lamb that's got shall have, them that's not shall lose. Ivone Bezerra de Melo se tornou conhecida do público no momento dramático da cidade, a chacina da Candelária. A mãe da rua, a musa da miséria, a militante da fraternidade, é uma artista plástica, jovem e bonita, que dedica parte do seu tempo aos meninos da rua. Armada apenas de papel e lápis, ela faz escola no chão da calçada, provando que quem acredita pode melhorar, se não o mundo, pelo menos o seu bairro. Ivone, você é uma mulher que de repente se torna muito, muito noticiada. E é uma artista plástica, é uma mulher belíssima, e de repente você se torna a mãe da rua, a mãe dos meninos, dos menores abandonados. Como é que isso começou? O trabalho na rua começou há 7 anos, né? Eu sempre tive muita consciência social, sempre, desde pequenininha. Com 13 anos eu lia para cego, eu quando eu era pequenininha descia para vender revistinha com os meninos lá da rua, entendeu? Porque a criança de rua sempre existiu, agora é que tem muita, mas ela sempre existiu, né? Então é uma coisa que faz parte da minha vida, sempre fez. Aqui no Rio mesmo? Aqui no Rio, quando eu era menor, né? Up on my head. But God bless the child that's got his own. Eu acho que é uma missão, porque nada acontece na vida da gente por acaso. Se eu tenho essa força para fazer isso, quer dizer, sair da minha casa, deixar de jogar o meu tênis, deixar de ficar batendo papo com as amigas para tomar conta desses meninos, é porque alguma coisa tem que me mover. Quer dizer, eu nunca parei para pensar. É muito perigoso você deixar as coisas impunes. Quer dizer, até na coisa mais simples, como estacionar um carro em cima da calçada, né? Ou você atravessar um sinal vermelho. Né? Tudo isso faz parte de uma cabeça onde, num país onde existem as leis mais avançadas do mundo, onde não se cumpre lei nenhuma, nem as básicas de convivência de um cidadão com o outro. Né? No caso desses meninos, por exemplo, hoje eu estava conversando com esse grupo novo de Copacabana e eu cheguei à conclusão, fazendo um cadastramento deles, que eram 33. Que 20 poderiam voltar para casa, porque as mães trabalham. Enfim, porque tem uma referência familiar que permitiria ele voltar para casa. Então tem que haver um órgão que encaminhe essas crianças para casa e que trabalhe com essa família, para não deixar essa criança vir para a rua, entendeu? O que não pode é deixá-las ficarem na rua, como está acontecendo. Mas isso é ligado ao quê? Isso é ligado ao município. O município que tem o dever de recolher e de abrigar as crianças. Quer dizer, a tua ideia, uma vez que a gente concorda que existe essa impunidade no país, uma vez que quem aciona esse extermínio, a gente não pode sequer apurar. Vai ser muito difícil. Como lutar contra isso? Luta. Eu acho que a luta tem que ser a luta do povo para que as leis se façam cumprir, entendeu? Isso é uma coisa muito importante. Quando as pessoas me perguntam, eu digo, olha, tem que aprender a saber os seus direitos e também os seus deveres. Então é uma coisa ligada à educação. Lógico, o brasileiro não, é um povo mal educado, ele não sabe de nada, ele é completamente desinformado do que acontece. O problema, você vê o problema da miséria mais solucionável através da educação? Não tem a menor dúvida. Quando você tem uma cidade como essa aqui, que deve ter em torno de 35 mil crianças sem escola, você tem 35 mil crianças em potenciais na rua, né? Porque as mães têm que trabalhar. E depois tem um problema muito sério aqui no Brasil, no Brasil todo, que é a paternidade não responsável, né? Uma loucura, loucura o que os homens fazem de filho, largam as mulheres, nenhum desses meninos tem pai. Se você perguntar, você vai perguntar a todos eles, nenhum conheceu o pai. Não tem pai, é só mãe. Aqui nessa casa ninguém quer a sua boa educação. Nos dias que tem comida, comemos comida com a mão. E quando a polícia, a doença, distanciou alguma discussão. Nos separam de um irmão. Sentimos que nunca acaba de caber mais dor no coração. Mas não choramos à toa.